nós estamos aqui tentando celebrar nossas vidas, feliz por estarmos aqui e comemorando esse ano das Olimpíadas de 2012. E é uma grande satisfação para mim estar representando minha cultura, estar mostrando para esse povo todo aqui ver quem nós somos. Eu não estou aqui para me exibir, somente para mostrar para eles o que eu aprendi. For the world to come and see us and help us celebrate.